Concedei à vossa igreja as alegrias espirituais e dirigi nossos passos no caminho da salvação e da paz. O padre Carlos Danilo, da paróquia de São José Operário, presidiu a celebração. Uma vez por mês, o religioso católico leva a mensagem de fé aos enfermos e aos servidores do Hospital Regional Justino Luz. Para quem está aqui, a gente vem com uma oportunidade de trazer a mensagem de João Batista, que anunciou a vinda de Cristo. João Batista foi um profeta. Profeta é aquele que anuncia e denuncia. A nossa intenção, portanto, é esta: anunciar Jesus Cristo e denunciar todo tipo de incongruência com esse projeto que Cristo tem para nós. Vir celebrar São João Batista, portanto, é também tocar no coração do povo do Nordeste. Aqui na nossa cidade, no nosso Nordeste, as pessoas têm uma devoção muito especial com São João Batista. E hoje nós queremos celebrar o nascimento dele. Portanto, queremos celebrar também o anúncio do Cristo que vem. São João Batista nos aponta para Cristo. Eis o Cordeiro de Deus. É assim que dizia João Batista. Eis aquele que tira o pecado do mundo. João Batista não apontava para ele mesmo, mas apontava para Jesus. Essa é a nossa iniciativa, apontar para Cristo. Valquíria Pimentel atuou por 38 anos no Justino Luz. Ela começou a trabalhar recém-formada, com apenas 21 anos de idade. A profissional lembra de quando a missa ainda era celebrada em uma pequena capela que existia no hospital. É uma longa caminhada, né? Uma caminhada de amor, de doação. E cada vez que eu entro aqui eu me emociono, porque foi aqui onde eu passei a maior parte da minha vida, né? Me dediquei ao trabalho, me dediquei à oração. A missa acontecia na capela, né? Aqui ao meu lado esquerdo. Com a ampliação do hospital, a capela necessitou, né, ser demolida para dar a ampliação. Não que ela não fosse importância, mas hoje eu acho que ela acontece aqui no meio, no seio do hospital regional. E assim, é de muita importância, porque eu acho que até socializa mais, integra mais, não só os pacientes, mas os funcionários, né, todos os servidores aqui, colaboradores dessa casa. Natural de Geminiano, Dona Januária, de 68 anos, está internada há uma semana. Com a evolução do seu quadro de saúde, ela aproveitou a missa de São João para agradecer. Esse encontro é uma coisa muito bonita, muito boa para a gente que está doente, né? Uma esperança muito boa, né? Eu tenho muito prazer de eu assistir e de eu ver que eu gosto. Eu adoro essa missa. Eu estou é boa. Por isso que eu agradeço muito a Deus, que é Deus que está me dando um milagre. O Hospital Regional Justino Luz tem aberto as portas para os religiosos levarem suas mensagens aos pacientes. A assistente social Socorro Rego destaca que a espiritualidade e a fé também fazem parte do tratamento do corpo. De março para abril nós podemos retornar de fato com a presença mesmo do padre aqui. Então nós temos feito isso pela recuperação, por acreditar que a espiritualidade ela faz parte da recuperação dos pacientes. Fazemos isso em oração pelos pacientes e pelos profissionais da casa, que também isso é muito importante para que a gente também tenha força para ajudar os que precisam.